Olá pessoal, mais um quadro do Sextou Com Lucidez. Hoje, nessa sexta-feira triste, né? muita tragédia no Rio Grande do Sul, vamos falar um pouco aqui sobre o enfoque do paradigma consciencial a respeito dessas, desses desastres naturais que têm ocorrido é, em muitas cidades ali do Rio Grande do Sul. E eu sou auto-pesquisador da Consciologia desde 2008, no segundo semestre de 2008 e sou formado em tecnologia e análise de dados. Meu nome é Rosana, psicóloga, mestre em educação, autopesquisador da cociologia desde 2002. É, a respeito do que tem ocorrido, eu vou dar meu depoimento que eu fiquei impressionado quando eu é, constatei lá em Santa Mara da Imperatriz aquele, aquela quantidade de água, eu que sou natural de Goiânia, em Goiás não costuma chover dessa forma. E eu e a Rosana acabamos escolhendo uma casa ali que fica em cima do morro e a gente ficou ilhado. Agora vendo esse pessoal ilhado, muita gente desesperada, muitos animais é, passando apuro, é uma situação bem triste, bem é, impactante, né? as pessoas começam a refletir. E como analisar tais tragédias naturais sobre o enfoque do paradigma consciencial. É, chega a se emocionar porque há uma calamidade pública mesmo acontecendo. É o seguinte, certas situações ocorrem e têm ligação com um processo de é, falta de educação ambiental. Né? É, o capitalismo selvagem acaba é, influindo as pessoas a construírem mais barragens e a natureza continua da mesma forma. A natureza não pode ser culpada. Então é, o, é a ganância do homem, na minha opinião, que acaba facilitando para essas tragédias ocorrerem. Qual que é a sua opinião, Rosana? É, na, na minha visão ali do, como psicóloga, do paradigma consciencial, claro que eu vou olhar para um enfoque mais da, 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 do estresse pós-trauma, né? Aí, claro que a gente amplia pelas todas as variáveis, as crianças que estão passando isso, os adultos, que a gente é, ouve muito ali o relato de muito trabalho, né? Para ter o seu, seu espaço de, de ganho, né? o seu, seu trabalho, o né? seu, seu, seu comércio, seu empreendedorismo, aí, sua, aí que a gente vê essas, essas perdas, e perdas assim, de perder tudo mesmo. E aí, claro que ali vê, vê a parte toda emocional, que vem a, a, a raiva de políticos, vem, aí só que a gente vê em contrapartida também muita solidariedade, que nessa hora acho que o ser, o ser humano se supera. Então, a gente vê muita ajuda vindo de muitas partes e a gente percebe assim que as pessoas não estão muito esperando o governo, porque, claro, elas acabam fazendo elas mesmas com o que tem. Né? Às vezes, tendo uma, um barco a um motor pode estar ajudando, ou pessoa que tem conhecimento ali que pode estar ajudando com o que tem. Então, a gente vê essa força-tarefa, essa força coletiva, que isso é uma coisa coletiva que está acontecendo. E é bem interessante assim o nível, né? O nível dessa solidariedade. E o que, que acontece? É claro que a força maior financeira está com o governo, né? que são helicópteros, essas coisas mais mais viáveis. Mas aí vamos falar de solidariedade humana aí, humano mesmo. É, no enfoque do paradigma consciencial, a interassistencialidade, que é a solidariedade. É quando você se é, Acaba deixando um tempo para se ajudar, ou ajudando os outros, você também se ajuda, é inter-assistência, é inter-relação com o outro. Então, eu vejo que conforme as pessoas com essas tragédias aí acabam é, desenvolvendo esse senso de solidariedade, acaba aumentando. Eu vejo que isso, o brasileiro tem muito, né? O brasileiro realmente pode ser criticado em vários aspectos, mas nesse aspecto aí da interassistencialidade, da solidariedade, ele acaba sob. É, pujando né? acaba vencendo outros povos aí que são mais na deles é, e o que eu percebo também, é que nem a Rosana falou, é, se dependesse do governo, né, as coisas não aconteceriam então tem muitas empresas privadas ajudando as pessoas fazendo as doações e o que mais me impressiona aí nessa tragédia é como que as pessoas estão ficando ilhadas né? em pleno século XXI por causa dessa tragédia natural aí Muitas barragens né? cedendo, uma coisa bem assustadora, parece até filme. A pessoa filmando a própria casa indo embora na água, isso aí é uma coisa bem é, impactante, não é fácil. A pessoa que passou muitos anos ali numa casa, ver a casa dela indo embora. Então a situação é bem periclitante e vamos colocar as melhores energias aí. O vídeo hoje vai até ser um pouco é, com menos tempo, porque não tem o que falar. A gente tentou aqui. Orquestrar e organizar algo a respeito aí para falar da tragédia e correlacionar com o paradigma consciencial, mas não é fácil. É, eu vejo que também está tendo uma força-tarefa extrafísica, dos amparadores extrafísicos e recebendo esse pessoal aí que acaba dessomando de forma trágica aí com essa enorme quantidade de água. É, e a gente vê também assim, né, olhando pelo, pelo enfoque do paradigma consciencial. É, a parte toda é, de a, a coisa assim é, ah, como é por que que acontece isso então vem várias crenças ah será que é, o que que é que, será que Deus quis assim é, os operadores não são é, os guias espirituais as coisas então assim é bem complexo porque nessa hora a a gente vê o básico faltando que é a comida a moradia o cobertor então, assim, como a natu nossa natureza humana é complexa, e a própria natureza, né? A natureza faz o papel dela e ela é, é forte, ela, ela mostra a força dela toda aí. E às vezes o ser humano faz, às vezes, tanta, tanta coisa ali para a natureza, até desmata, faz um monte de coisa, e às vezes não pensa nesse, nesse propósito, né? Da natureza. Eu penso que os amparadores extravícios não interferem porque o erro é humano e a humanidade precisa evoluir, né? principalmente a Terra é muito primata, os seres humanos ainda estão muito materialistas, então eles não vão intervir, mesmo eles tendo condição de impedir, mas é preciso haver uma aprendizagem né? para as pessoas não cometerem mais crimes ambientais, não pensarem apenas no dinheiro, estão construindo barragens e barragens, então a natureza. Ela sempre esteve aí, ela fornece muitas coisas positivas, mas a gente tem que saber ter uma inteligência evolutiva e não ficar preso aqui na dimensão humana achando que é só isso. E acaba, quando a pessoa tem essa visão, ela fica, ganan... fica gananciosa, ela fica materialóide, né? materialista, só pensa no dinheiro e acaba cometendo crimes ambientais aí horripilantes. Então, fica aí a dica e é que a gente continue aí mandando as melhores energias para que dê tudo certo. Porque a situação é, no Rio Grande do Sul é muito calamitosa, é muito periclitante, é muito desumana. Né? A situação de ver ali até animais é, subhumanos passando por situações bem precárias. É, e o que a gente percebe também agora é essa, esse cuidado com o animal. Então, é uma coisa que uns bons anos atrás a gente não via, que a gente percebe ali que 1941 foi uma das, das enchentes né, ali no Rio Grande do Sul. E demorou bons anos para começar para Foi um pouco pior essa, né? Mas a gente viu que o ser humano, ele cresceu em dignidade. Tanto a solidariedade, tanto a. a, a, a o, cada cachorrinho está sendo tentado ser, né? cada animal está tentado a ser salvo, né? Cuidados, comida, água. Então tem um ser humano que está se dedicando a isso também. É interessante. Esse é o ponto positivo, né, que a humanidade acabou evoluindo nesse quesito aí de tratar o, o animal sub-humano com mais respeito e com mais dignidade. Então é isso, pessoal. Até... É o é sub-humano na é Consciologia, né, é pré-humano. É, é a melhor expressão. Até a próxima sexta e valeu, com certeza será mais feliz o próximo vídeo. Valeu.